Oi, gente, boa tarde, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar três suculentas de fácil cultivo, fáceis de encontrar, que amam ficar no sol, que aceitam ficar na chuva, que ficam sempre lindas. Então fica comigo até o final, deixa um like no vídeo se você gostar, eu tenho certeza que você vai gostar, e compartilha com as suas amigas. Ela pode estar começando a coleção dela, né? E é sempre bom a gente começar pelas mais fáceis, não é verdade, gente? Então, eu vou começar mostrando essa daqui, ó. Essa é a Devereux Hairy Butterfield. Antigamente, eu chamava ela de Sedum Brasil. Tem até algumas pessoas que eu acho que ainda chamam. Mas o nome dela é Sedevera Hairy Butterfield. Eu sempre tive ela aqui, né? Eu fiz uma poda radical nela. Eu tenho um vídeo aqui no canal mostrando. Eu vou deixar linkado. E ela fica pendente, gente. Ela é coisa mais linda e ela é muito florífera. Ela dá muitas flores, muitos cachinhos de flores, mas já tinha bastante tempo e ela pegou uma cochonilha, né? Teve um ataque de cochonilha, então eu resolvi fazer a poda. Ela também estava pesadona, né? Então eu fiz a poda e deixei só uns cotoquinhos aqui. Então ela agora tá desse jeito, gente. Ela custou um pouquinho para ficar assim novamente, né? Mas o crescimento não é tão lento assim. É porque ficou só mesmo aqueles cotocos da madeira, né? Do caulezinho. Eu até tirei a maior parte dele depois, cortei mais e tá dando nisso, gente. Olha, daqui a pouco ela vai estar florescendo novamente. Eu vou estar mostrando para vocês. Ela fica bem pendente, porque a minha outra não, né? Que era essa aqui. Antes, né? Ela tava muito pendente, muito pesadona e muito linda também. E tava sempre dando flores. Ela dá uns cachinhos de flores, a coisa mais linda. A florzinha dela é na cor creme. Eu vou deixar o vídeo aqui que eu acho que vale a pena você assistir, né? Se você se interessar, claro. Então, olha, ela não fica no sombrite, tá vendo? O sombrite é lá, a estufa é do lado de lá. Aqui ela fica no meu corredor de suculentas, né? E ela pega sol direto, né? E pega chuva também. Então, são três plantinhas, são três suculentas que enfeitam muito, sabe, o jardim. O ideal para quem tá começando. E para quem não tá começando, também vale a pena ter na coleção, né? Porque é uma suculenta muito bonita. Ela fica linda assim em vasinhos. Suspensos, né? Na parede ou então em cuias. Ela fica linda em qualquer lugar, gente, em qualquer vasinho, né? O importante é a gente ter agora uma boa adubação, também é muito importante para ela florescer. E o chazinho de farinha de osso, ele é rico em potássio, ele é rico em fósforo, e o fósforo ele favorece muito a adubação. Por isso que eu tô a adubação não, a floração. Por isso que eu tô sempre recomendando o chazinho de farinha de osso. Se você não quer fazer o chá, você coloca a farinha de osso ali, mistura no substrato, mas cuidado para não queimar as raízes, tá ok, gente? Então, aqui do lado tem essa calanchoe. O que dizer das calanchoes, gente? Elas são simplesmente maravilhosas. Essa daqui é a calanchoe Fedis Quincoy, né? Da verdinha, verdinha, que não fica verdinha no sol. Tem a calanchoe Fedis Quincoy variegata também. Essa daqui é da verde. Só que ela nasce ali as folhinhas novas verdinhas e com a intensidade do sol ela fica com essa coloração incrível. Ela vai ficando rosada, depois ela vai ficando com essa cor roxeada. É uma calanchoe muito linda e ela fica também pendente, ela fica muito bonita. Ela dá essas raízes assim, ó, que eu, no meu gosto, eu corto. Eu até ainda nem cortei porque eu tô com falta de tempo, mas eu gosto de cortar principalmente as que já estão bem sequinhas. Eu sempre cortei essas raízes secas das minhas calanchoes, né? E nunca prejudicou a plantinha em nada, tá? Agora, quando a raizinha ainda tá verdinha, rosinha, essas coisinhas assim, aí eu não corto, não. Aí eu deixo. Eu só corto quando ela tá assim, ó, completamente seca, como essas aqui já estão. E aqui eu tenho Pacifilo, Sedum Pacifilo, não é isso, gente? Então, é outra plantinha que é fácil de achar, que é de fácil de cultivo, né? E que fica linda, gente. Ela tá ficando super bem aqui. Eu nunca tinha cultivado ela assim, na chuva. Então, ela tá aceitando ficar na chuva. Ela tá nascendo vários brotinhos. Olha só como. Eu já tinha mostrado pra vocês, né? Os brotinhos. Olha como os brotinhos já cresceram, gente. Olha que coisa linda. E com a intensidade do sol, ela vai ficando com as pontinhas
pontinhas todas rosinhas. E eu amo suculenta que tem as pontinhas rosinhas. Eu acho uma coisa linda. E essa daqui, eu já tô adaptando ela, né? Eu coloquei ela aqui nessa época do inverno, que o sol é fresquinho, né? Fresquinho, gente. Nós tivemos 33 graus aqui no inverno. Mas assim, eu quero falar em comparação ao verão, né? Que, nossa, é mais 40 graus. E aqui que eu tô também colocando pra pegar sol direto o dia inteiro, é minha Echeveria carunculata. Essa daqui, pra crescer linda, pra não ficar estiolada, ela precisa de pegar muito sol o dia inteiro. Então também já tô adaptando, né? Pra quando o verão chegar, ela já poder ficar no sol direto também. Porque o sol no verão aqui no Rio de Janeiro, gente, é uma coisa horrível. Quem é carioca aí, gente, fala aqui pra mim. Quem é carioca sabe do sol, como ele é quente no verão. Então, eu, assim, no verão, elas pegam sol o dia inteiro. O que acontecia com a Harry Butterfield, né? Que eu já tinha mais tempo aqui. Essa aqui eu coloquei agora. Eu tinha que estar sempre molhando, mantendo o substrato sempre úmido. Às vezes eu molhava de manhã e no final da tarde, que é pra elas poderem aguentar, né? Então tá aí, gente. São três suculentas que são de fácil cultivo, de fáceis de achar, ideais pra quem tá começando a coleção e simplesmente maravilhosas, que enfeitam muito o nosso jardim, que enfeita assim um paredão, né, de suculentas. A coisa mais linda. Essa daqui também, gente, ó, o substrato também é muito importante, tá? Pra quem tá começando aí, ó, terra vegetal adubada com esterco de gado e húmus de minhoca, já vem tudo junto, tá? Carolina Soil e perlita, tá? Você pode acrescentar carvão se você quiser também, né? Também é bom. Mas não, se não tiver, aqui eu não tenho usado carvão, tô pra comprar. Mas já funciona maravilhosamente bem do jeitinho que eu faço. Então tá aí, gente. Sedum Pacifilo, Kalanchoe Fedskenkoi e Sedeveria Harry Butterfield, tá? Três suculentas lindas. Então, fica aí a minha dica para você que é iniciante, tá? Comece sempre pelas suculentas de mais fácil cultivo. Porque, às vezes, a pessoa tá querendo iniciar uma coleção de suculentas e já vai comprando aquelas equeverias que são mais caras, que são um pouquinho mais complicadas, né? Que tem algumas que a gente não pode nem tá molhando muito a folhinha, né? Tem que ter um cuidado maior, a verdade é essa, né, gente? Aí a equeveria mela, a equeveria começa a cair as folhinhas do nada, porque suculenta é assim, né, gente? É uma caixinha de surpresa. Você vai, principalmente as equeverias. Você vai dormir com ela linda, maravilhosa, você acorda de manhã no dia seguinte com ela toda despetalada. Quem nunca passou por isso aí? Conta pra mim, deixa aqui nos comentários. Aí, a pessoa que tá iniciando uma coleção desanima, né, gente? Claro, né? A pessoa fica desanimada. Então, fica a minha dica pra quem tá iniciando, pra quem quer iniciar uma coleção, começa por as suculentas de mais fácil cultivo. As calanchóis, os seduns, né? São suculentas de muito fácil cultivo. Então, comecem por essas, né? Que você vai pegando a prática, a experiência, né? E assim você depois parte para as outras, né? Que são um pouquinho mais de difícil cultivo. Aí vocês vão treinando nessas, né? E depois vocês passam para outras. Por quê? Teoria é muito bom, gente. Ajuda pra caramba, né? Mas a prática é totalmente diferente. Porque de região para região o clima muda, né? Então são muitos fatores. Então a prática é muito diferente da teoria. A teoria ajuda muito, mas a prática é essencial. Então eu vou parando meu vídeo por aqui. Eu espero ter ajudado, né, com as minhas dicas. Um beijo grande para todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui.